Oi, pessoal, tudo bem com vocês? Eu espero que sim. Bom dia, boa tarde, boa noite. Bora começar mais um vídeo com o nosso projeto Emagrecendo com Primazei. Peço perdão para vocês aí, né, que acabou ficando a semana toda sem o projeto, né, às 18 horas. Mas é devido à minha cirurgia, né, gente? E eu até mostrei a minha alimentação dentro do vlog, que é o vídeo que vai às 7 da manhã, tá? Mas a minha alimentação foi bem básica. Os 4 primeiros dias eu comi caldinho e bolinho amassado com café, né? Ou rosquinha molhadinha. Então tá meio regrada ainda a alimentação. Não tô fazendo atividade física, né? Até eles liberarem, tá? Então eu tô aguardando, né? E hoje eu já comecei a gravar o nosso projeto Emagrecendo com Primazei. Então, tô vindo aqui falar para vocês que eu vou tentar colocar os vídeos aí todos os dias por volta das 18 horas, porque eu sei que vocês se motivam, né, acompanhando os vídeos. Então, não esquece de deixar seu joinha que vai ajudar muito aí o nosso canal. E deixa aí para mim como que foi essa semana para vocês sem ter o projeto, né? Que a gente ficou aí a semana toda sem o projeto, tá? Mas eu raramente deixo o canal sem vídeo. É que realmente os primeiros dias foi mais difícil e a minha alimentação tava sendo sempre igual, era caldinho de feijão, era sempre igual, tá? Mas o meu cafezinho da manhã foi cafezinho puro e eu peguei duas torradinhas com requeijão cremoso. Né? Agora eu tô comendo coisinhas mais um pouquinho mais dura para movimentar mais essa parte aqui, né, da musculatura, tá bom? Mas é isso, gente. Aí eu vou mostrar aí para vocês, né? Espero que vocês gostem de acompanhar aí o nosso projeto. Dica aí, hein, gente? Não esqueçam de beber água. Água é vida. Olha que linda, gente. A Pri vai almoçar, né? Um caldinho de feijão com batata doce. Olha que nutritivo. Olha que delícia. Tá top, amor. Tá aprovado? Aprovadíssimo. Dica aí, hein, gente? Não esqueçam de beber água. Água é vida. Bom, gente, então vamos tomar cafezinho aqui, ó. Eu amo esse bolo e faz muito tempo que eu não como esse bolo. Ele é um bolo com canela, né, Amanda? Essa massa, canela e maçã. É, tem nozes. Nozes.